Fala galerinha, tranquilo, como é que tá? Hoje a gente vai falar sobre, a gente vai fazer um videozinho aí bem rapidinho para vocês com a revisão do conteúdo do primeiro bimestre, tá? Algumas coisas a gente começou a trabalhar pela apostila, outras coisas ainda não deram tempo, mas são conteúdos que tem na apostila de vocês e que foi o conteúdo também do SPE, ok? Então vamos lá! Primeiro de tudo, a gente vai começar a fazer um resumão bem rapidinho do basquete, certo? Algumas informações. Então, bem rápido, ó. Basquete, história. Inventado em 1891 pelo professor de educação física canadense James Naismith. O nome vem do inglês basketball e que quer dizer bola ao cesto. O primeiro jogo oficial de basquete foi disputado em 1892, certo? O basquete iniciou lá no começo, porque bola ao cesto? Porque antigamente eles começaram a jogar no cesto mesmo, né? E a bola, só que a bola não caía, porque como esse cesto tinha fundo, então eles começaram a fazer os arremessos da bola no cesto, e por isso veio o nome bola ao cesto, né? E depois eles acabaram, para não ter que ficar subindo lá e pegando a bola, acabaram cortando, né, esse cesto, para que quando a bola caísse, ela passasse direto, certo? O basquete foi trazido para o Brasil no ano de 1896 por um milionário norte-americano chamado August Shaw, sendo praticado pela primeira vez na Associação Cristã de Moços, em São Paulo. Principais regras do basquete, né? O atleta só pode caminhar com a bola quando ela quicar seguidamente no chão, ou seja, eu não posso segurar a bola e caminhar com ela. Para eu poder caminhar com ela, eu tenho que quicar ela ao chão, que a gente chama de drible, certo? É proibido passar mais de 5 segundos com a bola na mão, ou seja, eu segurando a bola, eu não posso ficar mais de 5 segundos. Ou eu tenho que driblar ela, quicar e caminhar, ou passar ela para o meu companheiro, ou arremessar na cesta. Cada equipe tem 24 segundos para jogar a bola na cesta, ou seja, quando a bola sai do seu campo, você tem 24 segundos para poder dar o arremesso à cesta. Quando a bola toca na tabela, sobe, zera esse cronômetro e daí recomeça essa contagem. Caso você não consiga fazer esse arremesso de 24 segundos, em 24 segundos, posse de bola para a equipe adversária, certo? Por que que eles fizeram isso? Para o jogo se tornar mais dinâmico, não ficar aquilo lá, o cara quicando a bola lá e o jogo ficar nisso, certo? Uma outra regrinha. Você tem que passar, quando você passar do meio de campo para a equipe, para o campo adversário, você não pode mais voltar a bola, senão é considerada uma falta e a bola passa para o domínio da equipe adversária, ok? Em relação ao tempo, então, em jogos oficiais são disputados 4 períodos de 10 minutos divididos em 2 tempos. Um intervalo de 15 minutos é dado entre o segundo e o terceiro tempo. Ou seja, tem o primeiro, que a gente chama de quarto, né? Então, primeiro e segundo quarto. Passou esse segundo quarto, antes de começar o terceiro, tem um intervalo de 15 minutos. Porém, entre o primeiro e o segundo, e o terceiro e o quarto, tem um intervalinho ali de 2 minutos para as equipes poderem se recompor e etc. Né? E daí, também a partir do quarto período, terceiro período, desculpa, é a inversão de lado dos campos das equipes, beleza? Toda vez que o jogo é parado ou a bola sai do campo, por exemplo, o cronômetro é parado. Então o jogo é cronometrado, esses 10 minutos não são 10 minutos corridos. Então a bola parou, saiu lá, foi falta, ou a bola saiu para a lateral ou linha de fundo, o juiz para o cronômetro e recomeça quando a bola entra em campo novamente em jogo. Principais regras lá então, 1 ponto para cada arremesso de lance livre é convertido, então quando que acontece o lance livre? Quando acontece uma falta dentro do garrafão, então o atleta tem direito, dependendo da falta, de 1 a 2 lances livres, que ele faz o arremesso e se a bola cair, cada um vale 1 ponto. 2 pontos nos arremessos convertidos da pequena, uma pequena distância curta, dentro do raio de 6,75 metros, ou seja, dentro daquilo, se o atleta está jogando, fez o arremesso à cesta, a bola caiu, então é 2 pontos para ele. 3 pontos nos arremessos que forem convertidos fora da delimitação de 6 metros e
75, que são os, o arremesso de 3 pontos. Então ele está fora dessa área, fora do garrafão. E é feito esse arremesso, então contabiliza 3 pontos para a sua equipe, ok? Fundamentos básicos do basquete, imprescindível para que a gente consiga jogar o basquete ou até mesmo brincar com o basquete em casa, na rua, na escola, enfim. Primeiro, o drible, que é o ato de quicar a bola no chão, aquilo que eu falei. Então, quicar a bola no chão. Uma regra importante, você não pode quicar a bola, segurar e voltar a quicar, ou quicar ela com as duas mãos. Não pode, senão é considerado falta. Então o que você tem que fazer? O driblar a bola é quicar ela com uma mão só. Você pode ir alternando? Pode bater com uma mão e com a outra ir alternando, mas não pode ir com as duas juntas. A partir do momento que eu segurei essa bola, ou eu tenho que tocar a bola para o meu colega ou arremessar para o gol. Para a cesta, desculpe. Beleza? Passe, que são lançamentos para outro colega da equipe. Então o passe, né? O passar a bola no fundamento do basquete. Passe de peito. Então, como o nome já diz, o passe de peito, a bola sai da altura do seu peito e você faz um movimento lá, lançando a bola com as duas mãos para o teu colega. Passe por cima da cabeça, né? Então você faz uma movimentação lá acima da sua cabeça, com as duas mãos. Passe de gancho, esse é com uma mão só, que você está com a bola e você faz o lançamento como se fosse um gancho lá para o teu colega, né? E o passe de ombro, né? Que a bola sai da altura do seu ombro lá, você vai lançar com uma mão também. E aqui também tem uma variação do passe de peito, que é o passe picado, que se chama, ou quicado, né? Que é aquele que você vai jogar a bola no chão, para que chegue até o seu colega. Então vai jogar numa altura que ele consiga receber a bola. Então, com as duas mãos, a bola sai da altura do seu peito, fez um movimento de passe e arremessa lá pro teu colega, beleza? A recepção, então depois do passe tem o ato da recepção. A recepção você pode fazer com uma ou duas mãos, que é o ato mesmo de você receber essa bola. Jogou, recebi, segurou, é a recepção. E o arremesso, o que é o arremesso? É o ato de você arremessar a bola à cesta, né? Então são alguns tipos de arremesso. O arremesso com as duas mãos, que você movimenta. Tem o de bandeja, que como o nome já diz, você executa uma mão lá com bandeja e a outra você vai fazer um movimento de arremesso, certo? O jump, que é o movimento que você sai do chão, você pula para fazer esse movimento, pode ser para cima ou em direção à cesta, né? E o arremesso com as duas mãos, como eu falei, que é o arremesso com as duas mãos, saindo de baixo para cima ou lá por cima da cabeça, beleza? Em relação ao basquete, a gente finalizou, agora a gente vai falar do corfball. O corfball é um esporte um pouco parecido com o basquete, tem uma semelhança. A única semelhança que ele tem é que você tem que arremessar a bola ao cesto. Então vamos conhecer um pouquinho do corfball. O corfball surgiu na Holanda no ano de 1902, né, influenciado de um jogo sueco denominado Ringball. O esporte surgiu na Holanda em 1902, e foi inventado pelo professor de educação física Nico Brockenshauers, alguma coisa assim. O objetivo principal é introduzir a bola no cesto da equipe adversária. O cesto está colocado num poste de 3,50 m, ou seja, mais alto que a tabela de basquete, que é fixada no solo. A bola é disputada por duas, é disputada por duas equipes de 8 elementos, 4 meninas e 4 rapazes. Então o jogo ele é misto, jogam-se mulheres e homens jogam juntos. 2 de defesa e 2 ao ataque, que só pode ser jogada com a mão. Uma característica do corfball é que você não pode quicar a bola no chão, certo? Você tem que passar a bola para você. Você não pode andar com a bola e não pode quicar ela no chão. Então, a partir do momento que você recebeu ela, você tem que passar ela para o teu colega para daí você poder se movimentar. Sem a bola, a movimentação é livre. Com bola, você tem que ficar parado. Uma característica também do corfball é que homens não podem marcar as meninas, ou seja, somente as meninas podem marcar as meninas. Como é um jogo misto, então jogam 8 integrantes e 4 para cada lado,
Esse esporte, ele permite que apenas as mulheres marquem as mulheres e os homens marquem os homens. Porém, qualquer um desses pode marcar ponto, ok? Finalizamos aqui os esportes de sexta, então o basquete e o corfball, para título de conhecimento de vocês aí um pouquinho. Agora a gente vai começar sobre corridas e saltos no atletismo. Essa modalidade a gente não conseguiu trabalhar na prática, né? Mas é um conteúdo que está na apostila de vocês e a gente vai conversar sobre eles também. O atletismo. Então, o atletismo é um esporte que agrega uma série de modalidades. Dizem por aí, né? Muitos dizem que o atletismo é a base de todos os esportes. Por quê? Eu já vou explicar para você o que compõe esse atletismo. O atletismo, você tem que saltar, você tem que pular, você tem que arremessar, você tem que correr. Então, dizem que é a base de todos os esportes. Os gregos, né, já consideravam isso, foi a primeira modalidade a ser disputada nos Jogos Olímpicos, lá na Grécia, quando se iniciou. Então, eles consideram como o esporte que é a base de todos os outros. Para jogar vôlei, você não tem que correr e saltar para bloquear. Para jogar futebol, quem joga na zaga tem que subir lá e cabecear, pular. Então, é por isso que eles consideram, né, como a base de todos os esportes. Então, o atletismo é um esporte que agrega uma série de modalidades, como diferentes tipos de corridas, saltos em distância e em altura, os lançamentos e os arremessos. Esses a gente não vai conversar hoje, os lançamentos e os arremessos. Tá? As provas de atletismo são classificadas como esporte de marca. Corridas de obstáculos e com barreiras. No atletismo, há duas provas de corridas em que é preciso transpor obstáculos na pista. Provas curtas de velocidade com barreira e provas longas com obstáculos. Vou explicar a diferença para vocês. Com o obstáculo, aqui como está na figura, então a prova de obstáculo, a corrida de 3 mil metros com obstáculos, também conhecida como teve sua origem na Inglaterra. Então a gente tem corridas com barreira. Então, assim como aconteceu com a corrida de obstáculo, as primeiras informações sobre a corrida com barreira também vêm da Inglaterra, né, do século XIX, oriundas da Universidade de Oxford. Então, diferente da corrida de obstáculo, apenas as barreiras, que são como se fossem obstáculos aqui, para que o atleta ele ultrapasse, né, saltando sobre elas, como vocês podem ver aqui na foto. São várias barreiras, uma seguida da outra, para que o atleta pudesse ultrapassar. Salto triplo, né? O que é o salto triplo? Ele consiste em execução de 3 saltitos sucessivos. Os 2 primeiros devem ser realizados com a mesma perna e o terceiro com a outra. Só depois o atleta pode cair na caixa de areia. A sequência das pernas pode ser assim descrita. Então, pode ser esquerda primeiro, você dá um saltito, esquerda novamente e a última com a direita, que você vai impulsionar para cair na caixa de areia. Ou ao contrário, você pode ir com a direita, direita e depois esquerda novamente. O salto com impulsão deve ser feito antes da linha de medição da localização da tábua. Então, como você está sendo descrito aqui, ó, o atleta saiu lá com o primeiro saltito com uma perna, quicou com ela mesmo, um saltito, e o terceiro ele executa o salto para dentro da caixa de areia. Por que a caixa de areia? Porque a caixa de areia vai marcar onde esse atleta caiu. Importante, quando esse atleta ele fizer a queda aqui, ele impulsionar para frente, tá? Porque é medida sempre a última marca dele. Então, por exemplo, se ele caiu aqui e apoiou a mão aqui atrás, eles vão medir lá na tábua, da onde ele impulsionou, até onde ficou a marca da mão dele. Então, consequentemente, ele vai perder um bom pedaço que ele saltou. Então, por isso que os atletas, quando eles caem na caixa de areia, eles impulsionam o corpo para frente, porque eles vão fazer a marcação lá na última, geralmente do calcanhar, certo? Depois do salto triplo também tem o salto em distância. O salto em distância ele é muito semelhante com o triplo, só que a única diferença é que você não precisa dar esses 3 saltitos. Você vai correndo direto, pisa na tábua e faz o salto para dentro da caixa de areia. Essa é a única diferença. O salto com vara. Então, o objetivo do salto com vara é ultrapassar uma barra suspensa utilizando uma vara como suporte, alcançando a maior altura. Então, o atleta vai correndo apoiado com a vara no ombro lá, segurando, e aqui embaixo, ó,
ele tem um apoio onde ele vai colocar essa vara é bem flexível, ele vai utilizá-la, como vocês podem ver na figura lá, o seu corpo, para impulsionar e passar por cima da barreira. Essa barreira, quanto mais alto ela estiver, melhor para o atleta, né? O que ele não pode fazer? Ele não pode encostar nessa barreira, porque se ela encostar, a barreira cai e o salto dele não é considerado, não é validado. Ele queima, né? Como a gente chama no atletismo. Certo? Galera, essa foi uma revisão bem rapidinha assim, do conteúdo que a gente viu e também ia ver no primeiro trimestre. Como eu falei no início, é um conteúdo que tem na apostila de vocês, no SPE. Então, mediante a isso que eu passei para vocês, tenho mais uma relida e daí a gente vai começando tirando dúvidas nas lives, beleza? Abraço, galera. Até uma próxima. Se cuidem.